Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas dos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. O Corinthians veio para a Neoquímica Arena em 2014. A arena tem capacidade para quase 50 mil torcedores e é extremamente moderna, deixando a torcida à vontade desde o início. Uma bela casa para a nação corintiana. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Corinthians e Corinthians. Recebeu em boa posição. Correu bem. Se ele tivesse chegado no gol, seria um golaço. Foi uma linda jogada. É, acabou o espaço dele. Retorna a bola. Parece mesmo a melhor opção. Conseguiu passar. Apertou a marcação. Ficou com ela. Os dois times começaram o jogo com muita cautela. Abriu o jogo lá na direita. Já saiu na frente. Lá vem cruzamento. Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos envolvidos. Mandou a bomba. Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. Ah, é sacanagem criticar o cara depois de dominar essa bola e perder o gol, né? Mas mesmo assim, vamos criticar o cara. Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Deu ali um toque providencial na bola. Deu o drible, partiu com ela. Engatou ali a quinta marcha. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. A metida de bola pela direita. Cobrança feita na direção da segunda trave. Recebeu em boa posição. Finalizou. Perdeu. É o tipo de lance que acontece quando o ataque está pouco inspirado. A chance de acerto é muito pequena. De longe, mas chega lá. Deixou o marcador para trás. Acabou não dando em nada. Escapou da marcação. Meu Deus, ninguém tira a bola dele. O chute. Não sei nem se eu falo primeiro da recepção ou da finalização. Foi tudo extraordinário. Aos 34 minutos do primeiro tempo, pelo jogador, camisa 10. Caminho aberto, 1 a 0. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. E a bola chegou nele. Já deixou a marcação para trás. Olha o chute! A bola sai pela linha de fundo, é tiro de meta.
A reação foi rápida. Tá querendo chegar perto da área. Tentou o drible, mas foi desarmado. Recebeu o passe. O jogo continua bastante igual, apesar da ligeira vantagem para um lado. E o placar está 1 a 0. Leva para a esquerda. Vai tentar entrar na área. Comprido demais esse passe. Passou driblando pela marcação. Capricha no cruzamento. E agora, a falta foi fora ou dentro da área? Agora é bola na cal, grande chance de gol. Milton, nessa aí ele não tinha muito o que fazer. Se não fizesse a falta, você já teria gritado gol. É importante esta cobrança de pênalti para aumentar a vantagem no placar. O árbitro, fim da primeira etapa, fim de primeiro tempo. As duas equipes vão para o vestiário depois de um bom jogo. A única leitura possível desta etapa inicial é que não tem nada a ganho. Quem mostrar mais aplicação tática e vontade nos próximos 45 minutos pode chegar à vitória. Parece que esse time joga junto há muito tempo. Entrosamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física tem feito a diferença. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Bola em jogo para o segundo. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. Fez um salseiro por ali, mas a defesa matou o lance. Escapou da marcação pelo meio. Apareceu para cortar na hora certa. Mandou longe, mas só isso mesmo. É falta nele. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. A bola vai nas mãos do goleiro. Recebeu a bola. O Corinthians continua mantendo a vantagem mínima. Conseguiu abrir espaço no meio. Tudo é questão de timing na vida, né, Milton? Ele prendeu a bola demais. Acabou desperdiçando a chance de passar para um companheiro melhor colocado. A posição é boa. Essa bateu pro gol. E os defensores respiram aliviados depois do gol perdido.
público presente na partida de hoje. 61.052 espectadores. Chegou na marcação e recuperou a bola. Partiu com a bola em direção ao gol. Estava bem ali, tomou a bola. Fez o lançamento para frente. Passou pela... Vai sair o chute! Ele chegou em condições de marcar, mas perdeu a chance de novo. Eu não vou ser redundante para falar que tem que botar essa bola para dentro, mas tem que fazer isso, cara. Em vez de me xingar porque eu tô comentando e cornetando você, cara, pô, pé na forma, faz outra coisa na vida, desce vocacional, não é possível, cara. Como diriam os franceses, quel bateau, que beleza. Recebeu bem a bola. Tenta colocar na frente. Ele se antecipa bem. Lá vem a bomba. Manda lá para outra ponta. Foi bem na defesa, foi muito bem. A posição é boa. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar pro gol. É o tipo de situação que eles querem aproveitar. Lá vai ele, na direção do gol. É falta, não tem o que discutir. Tava claro que ele ia receber o cartão amarelo. As faltas estão ficando cada vez mais duras. O time está fazendo o que pode. Não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. A metida de bola para... Lá vem ela, vai arriscar. Essa não chegou nem a assustar. A batida até que foi boa. Talvez seja uma tentativa de fazer a defesa sair um pouquinho de trás. Marcação impecável. Usou bem o corpo. Está em boa posição. Se livrou do marcador. O Corinthians marcou o único gol da partida e vai tentando segurar o resultado. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Ele está numa boa... Olha o chute! Essa era pra liquidar a partida de vez. Ele tá muito bem nessa etapa, né? E pelo visto, está querendo colocar o time nas costas. Opa, parece que tem um jogador contundido em campo, hein? Rapaz, que pancada, tá doendo só de ver. Vamos torcer para que não seja nada sério. Pelo jeito ele melhorou, agora precisa ver se ele aguenta continuar, né?
O Corinthians vai mudar o time pela primeira vez. Camisa 5, camisa 10, deixando o campo para a entrada de camisa 16, camisa 19. Meteu ali pela esquerda. O Corinthians a poucos minutos da vitória. Não tem muito tempo sobrando e quando sobra uma bola é o que aconteceu. Nada. Eu não consigo entender qual a lógica disso. A não ser que tenha algum túnel secreto, mas não tem como levar essa bola tocando para trás. Os caras vão mandar pro Wi-Fi, não dá para entender. Entramos nos acréscimos agora. Abriu pela esquerda. O árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo. Haja tensão. No final das contas, as equipes terminaram separadas por pouquíssima coisa. 1 a 0. Tem hora que tem que fazer o que foi feito. Ganhou, tá ótimo. Podia ser melhor, claro, mas por enquanto tá bom demais. Vamos comemorar. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betti e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a próxima. É sempre um prazer enorme e também um dever estar com você, Milton Leite. Um abraço a todos.
Olá, amigos. Bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. O Corinthians veio para a Neoquímica Arena em 2014. A arena tem capacidade para quase 50 mil torcedores e é extremamente moderna, deixando a torcida à vontade desde o início. Uma bela casa para a nação corintiana. Se você ainda não preparou o canudo, fez tudo certinho, só faltou o gol. Que jogador que é ele, hein? Dribla, abre espaço, chuta. Da próxima vez, só falta esse pequeno detalhe que é fazer o gol, né? É o primeiro escanteio da partida. Valência vai mandar pro gol. Mais uma vez e ela não entra. Tá pressionando, tá criando boas oportunidades. O gol tá bem próximo, tá maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa do quem não faz toma, quem não faz leva. Tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não tá querendo aprender. Escanteio, é o segundo da partida. Nenhum escanteio pro outro time ainda. E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Partiu pela esquerda. Deixou o marcador para trás. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Maurício. Jogou a bola lá pra frente. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá pra desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Gustavo Silva. Novamente, precisão impecável. Boa jogada, mas a zaga chegou bem e matou o lance. Agora é com o Aranguiz. Lá vem o tiro! Gol do Internacional! E que golaço! Está aberto o placar. Ele teve muita tranquilidade para driblar e finalizar. É, foi meio no improviso, sob pressão, mas foi um belo gol. Tenho certeza de que ele está muito feliz com o resultado e, claro, não só ele. Está aberto o placar. Olha, agora que o adversário vai ter que sair de trás, as opções acabam sendo mais abertas e interessantes. Será que eles vão tentar segurar o jogo ou ampliar essa vantagem? Tá fazendo mágica. Conseguiu passar. Tocou o chute. Às vezes, você tá atrás do placar, não significa que você esteja jogando mal. Só que marcou menos gols do que o adversário. Se o time colocar a cabeça no lugar, dá pra reverter isso aí. Forçou demais o passe. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante pra torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Mandou a bola pro ataque. Tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? Correu bem. Se ele tivesse chegado no gol, seria um golaço. Foi uma linda jogada. O técnico deve ter gostado de ver alguém tentando fazer alguma coisa. A diferença. E é o tipo de coisa que se espera de um jogador desse nível. O Maurício... Bola pra frente. Recebeu em boa posição.
passou driblando pela marcação. Já tomaram a bola de novo. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Aranguiz. Passe pra frente. Olha o chute. Bola na rede. Gol! E o time vai ampliando a vantagem. Eu adoro esse perde-pressiona. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. E eles conseguem ampliar a vantagem. Tá 2 a 0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? Luca. Aranguiz. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Teremos arremesso lateral. Aranguiz. Manda lá pra frente. Finzinho do primeiro tempo, correndo atrás do placar. Alguma coisa vai ter que mudar, hein? Olha só, que grande arrancada! Bom lance, se desmarcou bem, mas a defesa acabou levando a melhor nessa. Ele foi muito bem nessa para roubar a bola. Para mim, a falta foi bem clara. Apertou a marcação, ficou com ela. Vitão. Bola para Bustos. O Internacional vai fazendo uma boa costura de passes. A posição é boa. O jogo está parado, marcado impedimento. Roger Guedes. Metida de bola ali pro companheiro. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Renato Augusto. Agora com Renato Augusto. Roger Guedes. Foram indicados 2 minutos. Ele se livrou da marcação. Está livre. Que bolão! Tem espaço na frente. Da jogada. Roger Guedes. A tentativa foi válida. Agora chegamos ao final da primeira etapa. Terminou o primeiro tempo. Tenho certeza de que nosso time vai conseguir virar. Bola em jogo para o segundo tempo. Não tem outra alternativa a não ser buscar o gol, tentar empatar, jogar mais, enfim, fazer mais do que foi feito no primeiro tempo. Se sair rápido, pode ser uma boa chance. Que beleza, tá humilhando a zaga. Escapou da marcação. Mercado roubou a bola na hora certa. Recebeu a bola. Passou Roger Guedes.
finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não via acontecer até agora, mas não sei se era o caso não. Passe fora do prumo, hein? A bola chega no Maurício. Apareceu para cortar na hora certa. O time conseguiu o contra-ataque. Recebeu o passe. Já saiu na frente. É falta e pode levar muito perigo. Opa, amarelou para ele. É, o juiz é que estava amarelando, né? Ao não mostrar o cartão que, enfim, ele acabou recebendo. O que será que eles vão fazer? Será que eles vão aproveitar a oportunidade de descontar? Renato Augusto. Subiu demais. Acho até que saiu do estádio essa bola, hein? Mais uma tentativa que não dá em nada. Tentou um companheiro mais adiantado. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Perdendo por 2 gols, não tem outro jeito, Milton. Tem que ir pra cima, tentar, arriscar, abusar. Se vai conseguir, é uma outra história. Mas tem que pelo menos tentar. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Vai sair o chute! É, o goleiro tirou só com o olhar. Deve estar meio decepcionado. Ele arriscou, mas não conseguiu acertar nem o gol. Luca. Tá cheio de gás, né? Após o gol marcado. Renato Augusto. Lá vem o time para o ataque. Bruno Henrique. Valência. Já deixou a marcação para trás. Ele bem que tentou a jogada, mas a defesa chegou e desarmou. Ele está cheio de vontade. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Renato Augusto. Deu o drible, partiu com ela. A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação. Engatou ali a quinta marcha. Mandou dali mesmo. Outra vez. Defendeu! O homem é uma parede! Roger Guedes foi até bem na jogada, mas do outro lado tinha alguém que foi melhor. Acontece. O juiz mostra o cartão amarelo para ele. Segundo escanteio do jogo. Só 2 escanteios para o adversário até agora. O Internacional pode partir para o contragolpe. Agora a maré virou. O Maurício. Valência. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Aranguiz intercepta a jogada. Renato Augusto. O juiz acaba apitando uma falta. O goleirão mandou lá para frente. Só faltam 15 minutos de jogo. Roger Guedes. Recebeu bem a bola. Bateu! Como é que ele perdeu essa? Será que é daqueles dias em que nada dá certo? Os caras estão tentando, mas não tá dando certo. E lá vem eles para bater outro escanteio.
enquanto o adversário bateu dois escanteios. A cabeçada! Não saiu redonda. Sem nenhuma marcação, você acha que ele ia errar? Claro que não. A defesa tinha que estar mais atenta no lance. Não se pode bobear com um cara como ele. A diferença agora é só um gol. É um gol que vai botar fogo no jogo. Dá tempo para empatar. Está em boa posição. Sabe o que faz com a bola. Roger Guedes. Olha a chance. Certamente vai ser criticado por isso, hein? Que beleza, perdeu a chance do empate. Agora a ansiedade o atrapalhou, ele se precipitou bem na hora de finalizar. Valência finalizou. Batida de longe, sem perigo. O time precisa atacar mais, finalizar mais. Está atrás também na estatística de conclusão a gol. Fez o lançamento para frente. Meteu ali pela esquerda. Bustos. Mandou a bola direto para o ataque. Valência. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. A bola chega no Maurício. Bruno Henrique. É agora. Três minutos. Bateu pro gol. Passou por cima. Ele gosta de tentar esse tipo de jogada. Certamente vai fazer de novo. Acabou não dando em nada. Renato Augusto, pode ser agora. Encostou, ombro com ombro e tomou a bola. Roger Guedes. Lá vem a batida. Limpa o lance e retoma. Recebeu em boa posição. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. O Corinthians está muito decepcionado, com certeza. Mesmo com todo o empenho, o time perde o título com essa derrota por um gol. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Por enquanto a defesa está no bem bom, porque o adversário só está tentando jogar as pelo meio. Muito obrigado pela companhia nesta transmissão, Mauro. Está na hora de todo mundo ir para casa. Um abraço. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente.
Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria, ideal para a prática do esporte. Meu Deus, que beleza! Esporte bretão, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Este campo nas margens do Rio Guaíba mostra toda a influência do sul da Europa em Porto Alegre. Se lá vem a batida! Gol! Ele marca em um momento decisivo da partida e põe o time na frente. Golaço! Um gol de craque! É um monstro do futebol, hein, Milton? Que homem! É inacreditável como ele sempre consegue se superar. Parece que o cara fica ainda mais habilidoso e decisivo quando o jogo aperta. Que beleza de gol, hein, Mauro? A zaga não viu a cor da bola, o goleiro não viu a cor da bola e quem sabe faz o que fez, né? Belo gol, grande jogada de um cara que sabe executar. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo e já tá perdendo assim a partida? Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! O Barcelona vai bater o primeiro escanteio da partida. João Cancelo, a batida! Bela defesa do goleiro, no susto, hein? Boa defesa, que tempo de reação do goleiro. Tava bem ali, tomou a bola. Início perfeito de jogo para eles, já estão na frente. Prepara sua garganta, Milton Leite, porque hoje você vai ficar sem voz de tanto gol que você vai narrar. Boa bola! Que olha a batida! Boa defesa! Belo posicionamento do goleiro. É o segundo escanteio do jogo. O adversário ainda não conseguiu nenhum. A cabeçada! Foi uma boa finalização. Faltou um pouquinho para entrar. Ele se antecipa bem. Fez o passe. Bola para o Choupo-Moting. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetivo. Guerreiro! Bateu pro gol! Por cima de cabeça. Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada. Chegou rasgando e roubou a bola. Kane. E ele vai pra cima com tudo. Gundogan. O jogo começou animado. O gol saiu logo no início. E o placar está 1 a 0. Conseguiu passar. Carrinho sem falta. Que tempo de bola. Tentou um companheiro mais adiantado. Christensen, Roberto, Gundogan, recebeu em boa, a batida, mandou dali mesmo, foi uma boa finalização, não entrou por pouco,
ele tá com aquela cara de quem pisou na bola, né? Com o perdão do trocadilho. Mas eu fui mal nessa e outras tantas também. Ele avança, ninguém segura. Olha a chance. Mandou a bola direto para o ataque. Boa bola. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Roberto. E o time perde a bola no ataque. Roberto. Roberto. Olha ele arrancando aí. Escapou da marcação. Ele se livrou da marcação, está livre. Belo passe, a chance promete. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Recebeu a bola. E acabou indo para o vazio. Lindo, olha o chute. E é gol. Agora eles estão 2 gols na frente. Uma jogada fenomenal, fez tudo sozinho. Que jogada, parecia que ia tomar a bola dele, mas ninguém tomou não. E ele foi lá e fez o gol. Agora são 2 de um lado e nada do outro. Bem, com 2 a 0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Tentou o drible, mas foi desarmado. Retorna a bola, parece mesmo a melhor opção. Davis. Até pareceu que poderia levar perigo, mas não levou. Vão ter que tentar de novo. Chassa, vai sair o chute! Defesaça do goleiro. Esse cara sabe ler a jogada. O Bayern de Munique consegue um escanteio. O Barcelona conseguiu 2 até o momento. O Barcelona pode partir para o contragolpe. É sempre uma situação perigosa. Foram indicados 2 minutos de acréscimo. Kane recebeu o passe. Chocotinho! Caramba! Rede. É, o goleiro tirou só com o olhar. Que faz, hein? Fez tudo certo e mandou a bola na trave. Passou driblando pela marcação. Ele mostrou habilidade agora, hein? Pode sair. Mandou a bomba! Foi um momento de grande tensão para o goleiro. Agora o juiz apita e termina o primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. A vantagem é de quem tem 2 a 0 no primeiro tempo. Vamos para os 45 minutos finais. Se livrou do marcador. Guerreiro. Bola para Gnabry. Roberto. Como diriam os franceses, quel bateau. Que beleza. Christensen. Passe fora do prumo, hein? Lewandowski. Manda direto para a ala. A marcação tentou roubar a bola, mas não deu.
A bola saiu. Bateu ali na defesa, hein? Mais um escanteio. Enquanto o adversário bateu dois escanteios. Christensen. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Que bolão! Choupo-Moting. Teve que devolver a bola. Deu o drible, partiu, bateu! A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein? Um belo exemplo de perde-pressiona que leva o adversário ao erro, Milton. Não é à toa que vários times usam essa tática hoje em dia. Excelente. Apitou ali o juiz. Falta marcada. O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. Público presente na partida. Ele foi de hoje. Muito bem nessa para roubar a bola. 332 espectadores. Guerreiro. A falta está marcada. E vai receber o cartão amarelo. O que, que passou pela cabeça dele, hein? Essa falta aí não teve o menor cabimento. Quem? Mandou mal. O cara é bom, hein? Zagueirão em cima dele e ele conseguiu ainda finalizar. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Mandou a bola ali pela esquerda. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Deixou o marcador para trás. Roberto. Falta marcada, nenhuma dúvida. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein? Recebeu na grande área. Emendou. Gol! Que passeio do time hoje. É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo tá resolvido. Que bela jogada, hein, Mauro? O cara tinha tanto espaço que dava pra parar, pensar, tomar café, analisar, dormir, acordar, escolher a jogada e até mudar de ideia antes de chutar. Um gol de quem sabe se posicionar. O jogo está totalmente sob controle. Gundogan. Partiu com a bola. Lewandowski vai fazer o gol. Bem o goleirão, muito bem. Tava com um jeitão de que ele não esperava essa bola e essa chance, Milton. Deve ser por isso que ele a desperdiçou. Num lance que normalmente ele não costuma perder. Conduziu a bola em direção ao gol. A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação. Roberto.
Olha a defesa, estava ligada. Gundogan. Bom passe, pode ser uma boa chance. Gundogan. Será que passa? A reação foi rápida. Christensen. Engatou ali a quinta marcha. Lá vem o tiro. Guerreiro. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Ele está numa boa posição. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Kane vai mandar para a rede. Perdeu. A posição é boa. Davis. Passe preciso. Não pode perder tempo. É a chance de contra-atacar. Eles têm que ser mais decisivos, né? Mandou dali mesmo. Defende o goleiro. Christensen. Teremos 3 minutos de acréscimo. Recebendo ali Kane. Mandou a bola pro ataque, mas não chegou. Recebe Kane. Foi direto pro gol. O goleiro estava bem posicionado. Apita o árbitro, fim da partida. Pensa num time que jogou bola. Atropelou o adversário. E com muita elegância, diga-se de passagem. Excelente performance para conseguir esta vitória confortável. Lewandowski foi o cara hoje. Por isso recebeu o prêmio de melhor jogador da partida. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betting pela sua análise sempre perfeita durante esta noite.
Olá, amigos. Bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. As arquibancadas aqui estão uma coisa extraordinária. Tem tudo o que se espera de um grande jogo. É o palco perfeito para uma partida assim. E lá vem o tiro! Gol! Que pintura! Golaço! Um gol de craque! De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. A bola estava pedindo para entrar. Ele foi lá e mandou para dentro. Na cara do gol, sem nenhuma marcação, você acha que ele ia errar? Claro que não. A defesa tinha que estar mais atenta no lance. Não se pode bobear com um cara como ele. São duas grandes equipes e o gol certamente vai incendiar a partida. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Abriu o jogo pela ponta. Bola com açúcar e com afeto, que beleza. Era uma boa chance, não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Arnold. Boa bola! Agora é com Gundogan. Foi falta, nenhuma dúvida. Opa, mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! E a bola chegou nele. O jogo está parado, marcado impedimento. Foden deixou o marcador para trás. Totalmente emendou. Falta marcada, é pênalti! Tá marcada a penalidade máxima! Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Bater e sair pro abraço, hein? Não pode errar agora. Defesa maravilhosa de Neuer. Perder pênalti, hein? Que beleza. É, parabéns aos envolvidos, né? Os caras conseguiram perder o pênalti e o rebote do pênalti. A Inglaterra vai bater o primeiro escanteio da partida. Rice! É, o goleiro tirou só com o olhar. Essa passou muito perto. Eu achei que essa ia entrar. Ele chega junto e usa a força física para roubar a bola. Avançou em direção à área. Gundogan. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa.
Não acertou o pé. Parecia que seria uma boa jogada, mas a defesa cortou bem. Já deixou a marcação para trás. E ele vai para o mano a mano. Mandou dali mesmo. Vai entrar. Gol! Eles estavam atrás no placar, buscaram um empate e desse jeito podem ganhar ainda. Um golaço sem chances de defesa. Ah, que categoria, que precisão, que frieza para finalizar. Acho que mesmo que tivessem dois goleiros, essa bola entraria. Três eu já não sei. Tudo igual no placar outra vez e a partida vai recomeçar. São duas grandes equipes, muito parelhas, equilibradas e que criam várias... O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Hoffman chegou cortando na hora H. Metade do primeiro tempo e ninguém é de ninguém. O Bellingham vai avançando pela esquerda. O juiz está marcando a falta. Walker saiu de trás para tentar resolver. Pode sair a batida. Walker, a batida! Defendeu o homem à parede. Kyle Walker até sorriu depois dessa. Acho que nem ele acreditou na defesa. É o segundo escanteio do jogo. Nenhum escanteio para o outro time ainda. Subiu e meteu a cabeça na bola. Esta raspou a trave esquerda. Ele ficou com raiva, mas tem muita gente aplaudindo a tentativa. Todos com raiva também. Mandou uma bola enfiada, se livrou do marcador. Parecia que ele ia ganhar na corrida, mas a defesa estava atenta. Ele tentou passar como um trem pela defesa, mas barraram ele ali na bilheteria. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? E ele vai pra cima com tudo. A marcação chegou implacável nessa, não deu chance. Boa jogada, foi bem para interceptar o passe. Alexander Arnold. Quem? Olha a chance! Golaço! Ficar novamente em vantagem. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Olha, não sei se serve de consolo, mas a ideia até que foi boa. Ele deu muito na cara o que ia fazer e a defesa foi muito bem na interceptação. Já tomaram a bola de novo. A metida de bola pela direita. Colocou muita força na bola. Partiu com a bola. Trippier. Não, desse jeito a bola não vai chegar lá não. Meu Deus. O Hoffman. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Sané recebe na ponta.
o Bellingham. Kane. Foden. Falta! E dali vai levar perigo, hein? Cartão amarelo. Ele pode até tentar conversar ali com o juizão, aquela coisa toda, mas convencer é uma outra história, né? Vamos ver se o time aproveita essa oportunidade. Boa chance para aumentar o placar. Alexander Arnold. Teremos 3 minutos de acréscimo. Tem muito espaço. Foi bem ali na defesa. Gundogan está confiante. Já anotou um. Pode sair aí um contra-ataque. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Boa atuação dos dois times até aqui. Não tem nada definido, hein? Um placar apertado que no fim da partida pode estar até diferente. Quem viver, verá. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 3 gols no primeiro tempo. O placar é de 2-1. Teremos uma substituição. Começa o segundo tempo. Esticou a perna, desarmou o adversário. A metida de bola. Ninguém se... Fulcro! Pegou no susto. O Fulcro já está com cara de que não sabe mais o que precisa para fazer um gol. Cruzamento está sendo feito. E ele aparece para o corte. Finalmente eles tentaram atacar por dentro. Algo que não havia acontecido até agora. Mas não sei se era o caso, não. Este é o Foden. Kane. O Hoffman. Bola enfiada entre a marcação. Correu com a bola dominada. Vai tentar entrar na área. Recebendo ali Kane. Gundogan. Ele estava esperto no lance, hein? Recebe Kane. Ele continua com a bola apesar da marcação. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Fechou os olhos e mandou uma bomba, mas errou.
tenta armar o contragolpe. O Maguire estava ligado. É como tomar doce da boca de criança. Que beleza. Gundogan. Fez o passe. Bom passe. Escapou da marcação. Ele tem espaço para finalizar. A Alemanha está fazendo boas investidas e é só continuar assim. Tá certo, Mauro. Tem que partir para cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar... A batida pro gol! O passe não foi bom. Dentro da... Lá vem a bomba! Roubada de bola importante. Como diriam os franceses, quel bute. Que beleza. Enfiada procurando alguém na corrida. Arnold. A metida de bola. Kane. O Wirtz. Agora tem contragolpe. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Lá vai ele, na direção do gol. Entrada por baixo. Passe simples. Olha o chute. E é gol! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Você olha, olha e não consegue acreditar no efeito que ele deu na bola. Um lance fenomenal. Sim, baita finalização. Praticamente mandou o goleiro escolher um canto e colocou a bola onde quis. Eles estão com dois gols na frente. Já que abriu essa bela vantagem, dá para tentar mais um, né? Passe para Fulkrug. E acabou indo para o vazio. Passe para frente. Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário? Kane. Boa jogada, mas a zaga chegou bem e matou o lance. Miller. A saída tem que ser rápida, né? O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo, mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. O passe para Fulkrug. Passe fora do prumo, hein? Foden. Alexander Arnold. Recebe Kane. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Recebeu em boa posição. Este é o Foden. Pode ser perigoso. Olha a batida. É pênalti. Falta dura dentro da área. Agora é bola na cal. Grande chance de gol. A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. Pegou a bola, assumiu a responsabilidade. Porque se marcar, aumenta a vantagem nesta cobrança de pênalti. Beleza, como é que bate um pênalti assim? Faltou capricho, categoria, treino, qualidade, vocação, faltou tudo. Não dá pra perder um pênalti desse jeito. Arnold. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante pra torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Kane. Meteu ali por entre os adversários. Foram indicados 2 minutos de acréscimo. Tentou o passe. Essa bola boa.
Milan deixa toda a zaga para trás. O jogo acabou. A Inglaterra sai daqui tendo cumprido o seu dever. Foram superiores no sentido tático, físico e mental. Uma atuação bem redondinha que só poderia terminar em vitória. Olha aí, o elenco todo feliz. Kane foi eleito o craque do jogo. Que fase, hein? O que não foi nenhuma surpresa. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? A Inglaterra tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas atacando pelo meio e no final isso fez toda a diferença para a vitória. Olá amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho,
desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. A expectativa... O chute! Passe bem colocado. Chutou! Defesa primorosa do goleiro. Esse cara sabe ler a jogada. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. Alisson! Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. Desarmou e ficou com ela. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. De Carlos. Ele viu uma boa opção na... O chute! Se estica todo para defender. O goleiro estava muito atento na jogada. Pode sair o contra-ataque. A situação mudou. Belo passe, a chance promete. E ele aparece para o corte. E eles ligaram o contra-ataque. Partiu para frente, pela ponta direita. Escapou da marcação. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. É de Carlos. Que boa jogada! Alisson! Pegou no susto! Belo posicionamento do goleiro. Chega junto e toma a bola. A posição é boa. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Partiu com a bola em direção ao gol. Carrinho sem falta. Que tempo de bola. A marcação chegou implacável nessa, não deu chance. Pode sair aí um contra-ataque. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Agora é a vez de Alisson. O que você achou do jogo até agora, Mauro? Olha, estão tentando bastante, mas está faltando concluir com um pouquinho mais de perícia esse tipo de jogada, Milton. A metida de bola. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas... Lá vem a bomba! Fez tudo certinho, faltou acertar o último chute. Ele apareceu bem demais ali no meio e conseguiu abrir espaço para a finalização, mas ele podia ter concluído um pouquinho melhor, né? O João Lucas. O João Lucas mostrando que sabe chegar bem ao ataque.
Ivonei. Ivonei. Excelente cobertura defensiva. Ivonei. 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 Mais uma vez o goleirão salvou a pátria. A defesa está deixando tudo nas mãos do goleiro. Ele não para de trabalhar. Imagina só se ele fura essa bola. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Bateu! Golaço! Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Aos 38 minutos do primeiro tempo, pelo jogador, camisa 37. Está aberto o placar. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Assim não tem como, né? Este é Vidal. Apertou e acabou tomando dele. Temos mais 5 minutos até o intervalo. Parecia que o primeiro tempo ia passar em branco, mas o time foi lá e marcou. Abriu o placar. Levantou bem no meio da área. Está armado o contra-ataque. Como diriam os franceses, quel but! Que beleza. Essa pode ser boa. Parecia que ele ia ganhar na corrida, mas a defesa estava atenta. Apareceu uma chance que partiu para cima da defesa e ele simplesmente aproveitou. E deve tentar de novo. Lançou para frente. E o time parte em contra-ataque. Acabou o primeiro tempo. Um jogo meio aí em banho-maria até agora, né? O placar poderia ser mais interessante, mas ainda tem muita partida pela frente. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vão manter esse pique para o segundo tempo. O Santos vai para o vestiário com um bom resultado parcial. Mas agora, no intervalo, vamos analisar em mais detalhes essa primeira etapa. Já rolou a bola para a segunda etapa. O Santos vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Emendou! Esta raspou a trave esquerda. A tentativa foi boa, mas entre tentar e conseguir, olha a dica, tem um mundo de distância. Tinha que pelo menos ter acertado o gol, né? Ed Carlos marcou um gol hoje. O Gil. Metida de bola ali para o companheiro. Mandou uma bola enfiada. Olha a bomba! O passe foi bom, mas faltou precisão no arremate.
Lançamento foi perfeito, desmontou a defesa. Agora a finalização não foi legal, não. Conseguiu passar sem dificuldade. Correu bem. Se ele tivesse chegado no gol, seria um golaço. Foi uma linda jogada. A tentativa foi ousada, mas é assim que surgem as boas chances. O problema é que a defesa estava ligada. O Gil. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Boa bola! Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Já saiu na frente. A reação foi rápida. Estamos chegando aos 15 minutos do segundo tempo e o jogo continua 1-0. Boa jogada, mas a zaga chegou bem e matou o lance. Passou driblando pela marcação. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal o resultado. Tem que pressionar. Não tem outro jeito, né, Mauro? Lá vem a batida! Seria maravilhoso. Ele tem que ficar frustrado mesmo. A jogada foi muito boa. Faltou botar a bola na rede. E o técnico ficou mesmo balançando a cabeça. O time está em vantagem, muito bem, mas se continuar sem finalizar no segundo tempo, a coisa pode acabar ficando feia. Deixou o marcador para trás. Conseguiu escapar ali num primeiro gol. Mandou um chute! Vai fazer! Gol! E a coisa só melhora para eles. Gol de muita categoria. Quando ele dominou a bola, ele já se preparou para a finalização. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. É a chance do contra-ataque. Camacho. Agora é a vez de Alisson. Olha o chute! Gol! Parece que não acaba mais. Que goleada! Agora são 3 gols de vantagem para liquidar a fatura. É o terceiro dele hoje, hein? Já pode pedir música. Ninguém faz tanto gol por acaso. Ele está merecendo ficar com essa atuação para a história da vida dele. Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Pegou muito embaixo da bola. Não tem computador que faça isso. Na boa, foi muita pretensão chutar direto pro gol. E acabou indo pro vazio. Pavés tentou o passe. O ataque trabalhou bem. O Colo-Colo vai tentar sair em velocidade. A metida de bola para frente. Tentou a jogada, mas ele mesmo já reconhece que não foi boa.
Calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Parece que a bola está colada. Arriscou. Que besteira, hein? Quase custa caro. Linda jogada. O Ivonei. Olha o chute. Estava tudo aberto para ele marcar. Deu gosto de ver ele partindo para cima da defesa e passando pela marcação, Milton. Foi uma grande jogada. Pena que para ele não foi perfeito. O Santos está muito perto de confirmar. E o juiz marca falta. E vai receber o cartão amarelo. Todd está prontinho para mandar para o gol. É uma ótima chance para ampliar a vantagem. Todd! Ih, rapaz, essa subiu demais. Mais um pouquinho e sairia do estádio. Lá vem eles de novo. Pavés mandou a bola direto para o ataque. Joaquim. O Gil, a metida de bola, tem muito espaço. Chegou bem, de carrinho, para afastar o perigo. A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação. Não tinha espaço, com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser... Arriscou para a meta. Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário? 3 minutos de acréscimo. Limpa o lance e retoma. Olha a batida! Mandou na trave. Boa chance de contragolpe. Vai tentar chegar à linha de fundo. Conseguiu passar. O jogo acabou. Que atuação de gala! Jogo bonito, jogo inteligente. Apesar da luta do adversário, acabou sendo uma vitória fácil, de lavada. Ed Carlos simplesmente fez um hat-trick e vai levar a bola do jogo para casa. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.